Alô, é pra gente ir embora, cara. Não é pra ficar aqui. Vamos, vem. Vem, Balu. Vou te puxar, hein. Vem. Eu tô indo pra casa, hein. Eu vou te deixar aí. Cadê o papai? Olha lá, papai. Cara, olha lá, papai. Ah, agora você vem, é. Vamos lá pegar o papai, vamos. How you make sausage burrito. Good boy. And there you have it.
fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.